all I got, like an afterthought. Bom dia, segunda-feira. Nossa, como eu amo segunda-feira. Segunda-feira pra mim é recomeço, recomeço de uma nova semana, recomeço de novas oportunidades na nossa vida. E é isso, e segunda-feira, gente, o meu pai fecha o restaurante dele. Então segunda-feira é o único dia da semana que nós em família almoçamos juntos, assim, fazemos almoço, tudo junto. E aí agora eu tô indo lá pra casa deles pra gente fazer esse almoço juntos. Vamos fazer hoje uma galinha caipira maravilhosa, bem gostoso. E é isso, aí a gente cozinha todos juntos, eu, meu pai, minha mãe, eu levo o Dom. É um momento muito família pra nós nos dias de segunda-feira. Então é isso, eu vou levar vocês comigo e pra vocês me acompanhar nesse meu dia de hoje. Já cheguei aqui na minha mãe, já comecei a fazer o almoço porque já são quase meio-dia. Aqui tá, a panela tá bem quente e aqui é o franguinho caipira. Aqui tem duas peças de frango. Já vou colocar ele aqui. Olha só, gente, eu ainda não coloquei óleo porque o frango tá bem gordinho. Então eu vou colocar só um pouquinho mesmo, só um pouquinho pra poder ajudar a fritar. E já vou temperar ele com sal e pimentinha do reino já pra ir pegando um saborzinho. Aqui, ó, eu já temperei com sal que eu vou mostrar pra vocês. E agora eu vou colocar um pouquinho de pimenta de cheiro já pra ir dando um gostinho nessa fritada do frango. E eu usei esse tempero aqui, alho com ervas frescas, dessa marca Mendes, que é muito boa. E ela tem um pouquinho de sal, mas é bem pouquinho mesmo. Então nem um salga não, é mais é alho com ervas. E aí agora eu vou mexer, ó, porque tá começando a fritar lá embaixo. É sempre mexendo e pingando água. Tô aqui, gente, tem mais ou menos uma meia hora que eu tô fritando esse frango aqui. Olha lá o caldinho que tá formando lá embaixo, ó. Bem bonito, tô pingando água toda hora, esperando a água secar e eu pingo de novo. Aqui, ó, tô fazendo um macarrãozinho, que eu vou fazer um macarrão alho e óleo. E aqui eu tô cozinhando um feijãozinho do dia, pra ficar bem gostoso esse almoço. E tô aqui na fritada do meu frango. Tá vendo que agora ele pegou uma cor bem legal? Então é essa hora que eu vou começar colocando louro. Umas folhinhas de louro. Vou colocar aqui um pouquinho de açafrão. Mais um pouquinho. Tá bom. E vou colocar também a minha cebola. Eu piquei a cebola bem grosseiro, tá vendo? Em meia lua, assim, ó. Bem grosseiro. Mais cebola. E agora eu vou... E tô pingando água, viu, gente? Sem parar. Sempre... Olha lá o caldinho lá embaixo, ó. Olha que delícia. Vou colocar aqui mais uma colherzinha dessa de extrato de tomate. Só mais uma, menos um pouquinho. Ó, tá vendo? E agora vou mexer de novo. Agora vou colocar esse tomatinho aqui, bem maduro. Piquei ele com casca, com semente, com tudo. E vou colocar aqui pra ele murchar bem. Já tá cheio de cor nosso frango. Olha como estamos, gente. Coloquei água no franguinho. E a água tá... Acabei de colocar água. Então eu vou acrescentar aqui cheiro verde, salsinha picadinha. Aqui, ó, eu acabei de refogar o feijãozinho. Eu refoguei somente com alho, coloquei ele pra cozinhar só com água. E aqui eu piquei um alhinho com um pouco de óleo e coloquei o feijão. Só isso. Não teve mais nada, nem tomate, nada, nem cebola, só alho mesmo. E aqui eu vou começar a fazer uma macarrão alho e óleo e vou mostrar pra vocês. Então aqui primeiro eu vou misturar essa salsinha pra já ir pegando o gostinho. Vou começar a fazer o macarrão alho e óleo. Aí o que eu fiz? Piquei o alho em lâminas, mais ou menos uns 3 dentinhos. Coloquei uns 3 fios de azeite e manteiga. O macarrão ele é alho e óleo, mas eu faço ele com azeite e manteiga. Então aqui eu vou fritar esse alho sem deixar queimar. Quando eu vi que tá começando a querer queimar,
eu coloco o macarrão e espalho bem ele assim. Vou pegar a colher, fica mais fácil. Eu cozinhei o macarrão com bastante sal. Olha que delícia, gente. Agora aqui, ó, vou colocar a salsinha. Ó, já desliguei o fogo. Aqui, agora eu vou publicar. Vou. Salsinha. E aqui tá o franguinho, ó. Quase desmanchando. Feijãozinho também. Já tá pronto no ponto. E o arroz também já tá pronto. Então é isso. Arroz ali. Prontinho o nosso almoço. Gente, olha o frango. Desmanchando. O caldo, ó. Grossinho, tá vendo? No ponto certo. Temperadinho. Nossa, que delícia, gente. Tô com água na boca. Agora vou colocar lá de fora as panelas. Ó, gente, colocamos aqui no fundo. E aqui tá os talheres. Meu pai pegou um vinhozinho aqui. Aí aqui eu coloquei a comida. Vou pegar os talheres que eu esqueci. Macarrão, franguinho, arroz e o feijãozinho. Nossa, esse feijãozinho ficou tão gostoso. E é isso, aqui tá os pratos. E agora minha avó tá vindo ali, ó. Minha avózinha, meu tio Neri. E é isso, vamos servir. A gente acabou de almoçar e agora eu vou passar um cafezinho. E aqui minha mãe tá sem filtro. E aí eu coloquei o pó aqui e vou passar a água aqui nesse coador. Tem gente que diz, quando é assim, dissolve o café lá na água, né? Mas eu vou fazer assim. Puxa, aqui o pó. E agora eu vou, a água tá terminando de ferver e eu vou passar ele aqui. I know I let you down. I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Be here, you know I really want you to stay. Later. Gente, que almocinho bom que foi hoje. Nossa, tava muito gostoso, vocês não têm noção. E agora esse cafezinho aqui. E na hora certa. Eu acabei de comprar aqui agora. Eu tava passando no Instagram e aí apareceu. É, faz tempo, gente, que eu quero comprar isso e nunca dá certo. Sempre esqueço. E agora eu passando no Instagram e ele apareceu. Eu falei, agora. É um difusor que você põe água e aí você põe essências. Tipo de alecrim, de jasmim, de flores, de eucalipto, de lavanda. E aí ele vai umidificando o ar, vai soltando, né, aquela fumacinha, a água, e com esse cheirinho. Então é muito bom, acalma. E a gente pode colocar na casa. E tem tempo que eu tô querendo. E só agora eu vim de novo e falei, não, agora eu vou comprar. E comprei. Depois, quando chegar, eu mostro pra vocês. Agora são 3h20 da tarde. É, 4 horas eu tenho massagem. O Donzinho acabou de acordar do soninho dele. Então agora eu vou lá. Eu já tô escutando ele gritar aqui. Vou lá buscar ele agora. Vamos lá. Oi? Oi, seu moço. Oi, seu moço. Vamos beber uma aguinha? Tá brincando com o bico? Ah!
Você é muito lindo. Dá um sorriso. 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 É lindo. Deus te abençoe, meu amor. Vamos tomar uma aguinha? É. Vamos tomar uma aguinha. Ixi, calma. Olha aqui, ó. Vou mostrar para as suas titias. O que você tá brincando aqui? É, a gente tá aqui brincando. Meninas, eu vou ficar aqui. Nós vamos ficar aqui, né, Donzinho? Até dar umas 5 para as 4. Que daí eu deixo ele com a minha mãe e vou lá pra massagem. Vamos ficar aqui brincando. Até agorinha, gente. Pessoal, estamos indo ali comprar um chá que uma amiga minha me indicou. Esse chá aí pra bebê chama chá da vovó. Vende aqui numa casa de raízes que tem aqui na minha cidade, porque o Donzinho gripou. E aí eu já tentei com remédio, tentei com muita coisa. E ele ainda continua gripado. Que na verdade eu tinha que... Primeiro era ter começado com as coisas naturais, né? Chazinho. Só que eu não sei muito. Minha mãe também, ela sabe de uns dois. E ela vai fazer pra mim. E ali eu também vou comprar agora esse chá. Chama chá da vovó. Vou fazer pro Dom, né, Donzinho? E vamos ver se vai ajudar a melhorar. Tô indo ali comprar esse chá agora. E daí eu mostro pra vocês. Espero que ajude muito ele, porque tá difícil acabar com essa gripinha. Já cheguei em casa. Tô aqui. Vou pôr uma aguinha pra ferver, pra eu fazer o chá. Vocês pediram esse chazinho aqui, ó, que é o desinchar. Vocês me perguntaram bastante se esse chá é bom. Deixa eu focar aqui. Vou fazer esse desinchar aqui. Ele tá super na modinha, gente, mas ele é bom mesmo, viu? Vocês me perguntaram sobre ele. Ele é muito bom. Eu faço muito xixi quando eu bebo ele. E agora eu bebo duas vezes ao dia. Aí agora eu vou fazer aqui o meu segundo, que uma bebida mais pela manhã. E esse aqui é o xarope da vovó. Que aqui ele leva o nome de angico, porque ele não tem a menta. É, tem um xarope lá da vovó que é o mesmo que esse aqui, só que esse aqui não tem menta e o da vovó tem a menta. E como ela acha que o meu bebezinho é muito novinho ainda, ela me preferiu pra eu comprar esse aqui que só não tem a menta, mas tem o resto das coisas tudo. E aí é duas colherinhas de café por dia. Tomara que me ajude. E aqui, ó, vou começar a preparar um creme de café. Pra deixar no congelador, que são aqueles cremes que fica bem gostoso pra gente tomar com leite. Vou fazer com um pouquinho de canela. Vou fazer aqui agora. Primeiro eu vou só organizar esses chás aqui e vou fazer o meu creminho de café. Enquanto o chazinho entra ali em infusão, eu vou fazer aqui o creme de café. Vou colocar dentro da batedeira 50 gramas, esse pacotinho inteiro é 50 gramas de café solúvel. Eu gosto de acrescentar, gente, canela. Eu acho que fica muito gostoso. Então vou colocar aqui um pouco de canela. Quem gosta muito, né? É bom que de manhã a gente já bebe e aí já começa... acelerar, né, o metabolismo, ajuda um pouco. E agora é uma xícara e meia de açúcar. Tem gente que coloca duas xícaras, só que eu gosto de colocar uma e meia para não ficar muito doce. Agora eu venho com 200 ml certinho, 200 ml de água morna e vou bater em velocidade média por 15 minutos. Acabei de desligar, gente. Olha como que ficou firminho. Eu não tive muita paciência para esperar
na velocidade média. Então eu coloquei na velocidade máxima por 20 minutos, tá bom? Que eu bati. E agora eu vou passar aqui para essa minha vasilhinha. Gente, olha que lindo que ficou. Olha isso. Isso aqui com leitinho quente, no friozinho, até no calor, isso é bom. Rende demais. Nossa. Olha. Eu dividi, coloquei um pouco aqui e um pouco nessa aqui. Acho que vou até depois dar um pouquinho pra minha mãe. Aí agora eu vou tampar e já vou levar pro congelador. E aí agora eu vou fazer um leitinho quente pra mim com esse café. Mas por enquanto eu vou terminar de tomar o meu chá e arrumar essa cozinha que tá uma baguncinha básica aqui. Olha só o tantão de louça que eu acabei de lavar, gente. E eu deixei aqui a batedeira de molho, mas que na verdade não é de molho, né? É por pura preguiça de lavar e a gente inventa que tá de molho, porque eu tô com pressa. Agora são 6h30 e aí o Donzinho tá chegando lá em casa, lá na casa da minha mãe. E eu vou pra lá, porque eu vou editar o vídeo. E a minha mãe ajuda a cuidar o Dom, assim, não é sempre, é muito raro, né? Ela poder, como hoje é segunda-feira, ela tá de folga, ela me ajuda a cuidar do Donzinho e aí eu consigo editar o vídeo bem mais rápido. Então já deixei a casa aqui, ó, assim, pra quando eu chegar não ter tanta coisa desarrumada, sabe? Depois eu só vou mesmo, guardar as roupas, colocar mais roupa pra lavar, estender algumas, tava esquecendo o xarope. Quero dar hoje ainda pro Donzinho esse xarope. E agora eu vou arrumar ali minha mochila dos equipamentos pra poder editar o vídeo, arrumar tudo. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Depois, qualquer dia dos próximos vlogs, eu vou fazer pra vocês o café cremoso e vou mostrar pra vocês como que fica, tá bom? É porque agora eu tenho que ir mesmo e eu acho que esse vídeo já gravei coisa demais. Eu tô com medo de ficar um pouco extenso. Então, gente, muito obrigada por estarem aqui. Muito obrigada por assistirem meu vídeo, por ficar aí nesses minutão todos assistindo o meu vídeo. Eu sou muito grata por ter vocês na minha vida, tá bom? Muito obrigada mesmo. E eu amo muito vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um grande beijo.